É, aventureiro, olha aí. E aí, aventureiro, tudo beleza? Tudo tranquilo, né? Graças a Deus. Aventureiros, eu me chamo Ariston Cavalcante. E você está no canal Tom Aventuras. Hoje, dia 7 do 7 de 2023. 7 de julho de 2023. Eu estou olhando aqui, aventureiro, que a cerazinha veio correndo. Mas eu não tenho ração, não trouxe. Não tem ração, ela vai ganhar só um carinho mesmo. Vem cá, Sarah, vem. Não, mas ela sempre quer um carinhozinho. Vem cá, vem cá. Neguinha, manegão, manegão, maneguinha. Ela já vai pra ali, ó, atrás da ração ali. Eu não trouxe ração, não. Então vamos continuar aqui, aventureiro. Mas ela vem, arrepia meus pés, arrepia meus pés aqui agora. E é isso aí, aventureiros. Nós estamos aqui no Açude Arrojado Lisboa, mais conhecido como Açude Banabuiú, que fica na cidade do mesmo nome, Banabuiú. Nós estamos a 220 quilômetros da capital Fortaleza. Para cá, Juazeiro do Norte, BR-122. Nesse outro sentido, Fortaleza, BR-122. O Açude Banabuiú é considerado o terceiro maior reservatório do estado do Ceará, ficando atrás apenas de Castanhão e Orós. Tem uma capacidade de 1 bilhão 534 milhões de metros cúbicos, ou 1.534 hectômetros cúbicos. Foi o açude que esse ano tomou mais água em termos de altura. No máximo, ele estava com 14 metros e 30 centímetros de altura de aporte esse ano. Hoje, era 14,35 a 12,3 agora, mais ou menos isso. Perdeu 2 centímetros. 1 centímetro de aporte perdeu agora no mês de julho. Mas, aventureiro, o curioso é o seguinte: tem vários dias que os outros tudo perdendo e ele segurando. Chuvas não está tendo nessa região. Mas olha o curioso: ontem choveu. Se você olhar para cá, tá molhado. Terra está toda molhada aqui. Em Banabuiú, a cidade choveu. Chuva boa de madrugada. Que para cima também deu uma chuva boa. Eu não fui olhar a régua ainda não. Eu não sei se aumentou, se não aumentou. Às vezes, aventureiro, uma chuva não faz aumentar não. Ele é muito grande. Dependendo da posição de onde é a chuva, onde é localizada, às vezes chovendo mais para lá, pro lado de Quixeramobim, e vem de lá para cá, é até melhor. Mas por enquanto aqui não tá chovendo não. Ou melhor, eu não sei se aumentou não. Eu vou deixar para o final do vídeo, nós vamos olhar no final do vídeo. Nós vindo lá para cá, nós vinha com o jovem aqui, e o curioso, aventureiro, que a gente tava passando ali agora, o carro foi fazer aquela curva fechada na saída ali, uma Hilux, quebrou a parte da roda dianteira. Acho que ele abriu demais, a bicha quebrou. Não tirei nem a foto, não paramos, perguntamos se estava precisando de ajuda, falou que não. Socorro já estava vindo, então show de bola. Isso é só um comentáriozinho pequeno, básico. Mas vamos lá, nosso amigo Tetém tá ali, tá saindo, tá esperando ver se viu um peixe aqui, mas tá difícil. Vamos só dar uma viradinha aqui. Então, aventureiro, Tetém tá aí, acho que tá limpando as redes. E o senhor tá esperando quem? Aquele daquele dia. O seu parceiro, né? É. Tá. Aí ele foi de vir agora de mansinha e. É 8 horas para 9 horas. Mas eu nem falei a hora, aventureiro, mas agora 8 horas da manhã. É. Mas eu tô com meio pai no Rio de Janeiro, aventureiro, vamos aqui mandar um salve pra turma aqui, né? Vamos ver se quando a gente começa a mandar muito salve, uns gostam, outros não gostam, fica muito longo o vídeo, mas é assim mesmo. Vamos lá. Vamos continuando aí, daqui a pouco nós vamos lá nas éguas. Vou passar uma parte aqui. Dos salvos aqui. Cândida Lemos,
6 comportas. Ela tá falando assim, porque tem uma enquete. Deixa eu ver se o. Se você vai estar assistindo o vídeo, aí você pressiona no símbolozinho do Tom Aventura, vai para a página inicial do Tom Aventura. Então, Retorio, você abre aqui, ó, nós estamos assistindo o vídeo normal. Aí tem um símbolozinho aqui do Tom Aventuras. Né? Aí você clica nele, aí vai para a página. Eu puxo para o lado, vou puxando, aí aparece comunidade. Você clica em comunidade e tá aí, ó. Tá vendo aí? É só você votar. É só clicar em cima e acabou. Já votou. Beleza? É show. Aí você rola com o dedo assim, aí tem vídeo, shot, aí tem lá a comunidade. Clica na comunidade, tem uma enquete lá. Quantas comportas tem no açude Banabuiú? Olha bem, tá? O açude inteiro. Quantas comportas existe no açude Banabuiú? Tem umas ali. A Cândida tá falando que é 6. Então vamos lá. Também já estamos em julho, né? Ela fala a respeito das chuvas, né? Continua a Cândida falando que, a respeito das chuvas aí, que tá meio parada. Mas é julho. E a Ceará tá aqui comigo, do meu lado. Mas depois a gente vai comprar uma raçãozinha, porque agora não deu para comprar, não. Esses dias que a gente teve vindo lá, você me só vou lá quando eu tenho ração. E foi o nosso amigo Mauro. Mauro e também teve o nosso amigo Jeová. Deu uma ajuda, a gente comprou as ação, mas acabaram. Mas vamos lá. Só queria que quando as comportas chegassem, você também estivesse aí para filmar também. Pois é, porque nós fizemos um vídeo lá da chegada da pescadora. Pescadora, aquela base que chegou, está lá em cima. Nós ainda vamos fazer o vídeo do teste. Eu não viajei esse final de semana exatamente por causa disso, esperando para fazer o teste. Ali é o... É ele não, é. É não, a dele é uma Bros. Vamos continuar, vamos estar aqui, se Deus quiser. Vamos fazer de tudo, Cândido. Gilberto Galberto. As coisas mudaram. Na minha juventude... como é seu nome? É, Manuel. Manuel, você é o goleiro, né? É. Como é que era? Tejo? É. O Tejo, né? É, eu tô lembrando aqui. Nosso amigo aqui, ó, José, aí, tá o Tejo aqui, ó. É, a turma boa. Mas é da época do Tejo também. Ele está falando aqui, o Gilberto Galberto, as coisas mudaram muito. Na minha juventude, o Denox, todo ano, reservava uma verba para a limpeza do açude e o acampamento do mesmo. Para quem não sabe, começava lá na igreja, descia na Queiroz Pessoa, até o novo Colégio Celestino, lá embaixo. Passava pelo Carlos Lopes, Rua do Arame, a Gruta, até a Secretaria a Serraria do de Assis, até o Zé Antônio, da loja. Toda essa área era administrada pelo Denox. A gente achava uma boa, viu? Ganhava uma graninha, uns trocados, para fazer a limpeza na época de moleque. É o Gilberto Galberto. Bom dia, meus jovens. O homem veio atrás do peixe? É não. É não, ali é outra Bros, mas não é ele não. Ei, você tá tocando aí? Ué, é o Pepe que tá aqui, moço? Tava conhecendo não, jovem aqui? É ele, é ele mesmo. É porque ele vem bem quietinho. José William, tem 7 comportas. Cândida Lema rebate ele. Tem só 6. Vamos lá, volta lá. Eu vou, depois eu vou fazer um vídeo explicando realmente quantas comportas tem. Se vocês assistem do canal, a Cândida lembra, ela falta só pensar um pouquinho. Foi mal. Eu não sei quantas tem não, tá? Mas vamos mostrar depois. Adriano Cruz. O Adriano de Aquiraz. A enquete das comportas são 6. Beleza, Adriano. Rosilene Lessa Silveira. É o Silveira de Contagem, Minas Gerais. Estou esperando você aqui na minha casa. Rapaz, tá se preparando para início de novembro a gente ir para Minas Gerais. Se Deus quiser, vamos pegar a negona aqui e vamos parar em Minas Gerais. Uns 3 dias de viagem no meio do mundo aí, para 4, ninguém sei. Eu não quero saber quanto dia eu vou gastar, não. Eu quero ir devagar, bem tranquilo. Da última vez eu gastei 3,5 para ir, na vinda foi só 3. Mas vai dar certo. Mano Félix. Tá lá no, tá aí
Minha terra amada e querida, sou filho da gema de Mauriti. Nasci em casa, no centro, nessa rua, ao lado da praça. Na Praça Central, Rua Capitão Miguel Dantas. Tá falando lá de Mauriti. Show de bola. Antônio Sorleudo. Boa noite, Aristóteles. Está o Praci tá tomando de conta hoje, hein? Bem nublado aí em Banabuiú. Parece até que vai chover. E não é que choveu, aventureiro? Choveu. Choveu. Eu tô olhando aqui porque ali em cima, ó, de lá, bicharia tá vindo lá. Bicharia vem naquele carro lá, que é um pau de arara, pegar as pessoas. Pepe também deve estar esperando alguém, né, mano? A mulher que tá vindo aí na canoa? Porque por lá não tá dando pra passar, não, né? Mas onde é, meu? Você mora onde mesmo? No governo 2. No governo 2? E o governo 2 não dá pra vir, não, por quê? Não! Eu tenho que fazer uma viagem pra essa região aí. Hã? Mas aí é bem longe, né? Dia caindo aqui, eu conversando aqui. Marcelo Soares. Vem chuva aí, Tom. Assim, Marcelo é cruel, beleza. O Praci chegou com força. Com força, viu, Tom? Ele, na realidade, ele tá diminuindo, meu Deus. A gente acha que não, mas ele tá diminuindo. Depende muito da posição que a gente pega lá, né? Daqui a pouco eu já vou olhar, que eu vou lá olhar ainda a régua, o que que tem. Deixa eu ver aqui que o bicharia tá vindo aqui, vai reparar ali. Porque a Niguna estava aqui. Seis com portas. Quem está falando aqui é o Marcelo Soares. O inverno foi maravilhoso. Show de bola. Ronaldo Gleidson. Boa tarde. Valeu, aventureiro. Valeu, meu jovem. Vai pra cular, né? Não, rapaz. Tem que ver os peixes, rapaz. Boa noite, aventureiro. Desculpa não ter ido no açude do domingo, rapaz. Foi porque passei em Quixadá para conhecer o santuário e o açude do Cedro. Aí depois que fui aí, em Banabuiú. Mas voltei logo, né? Para Pacajus. Cândida Lemos. Não, primeiro aqui. Na ilha que continua aqui, é ele aqui, o Ronaldo Gleitz. Mas na próxima vez que eu for aí, vou no açude e se você estiver lá, vou em sua casa. Beleza, já sabe onde é, né? Agora, Cândida Lemos, mais uma vez aqui, ó. Só tô preocupada é porque as comportas da galeria ainda não chegaram. E aí para cima, vai precisar, aí para baixo é precisar de água. O açude tem seis comportas, mas estamos esperando as duas comportas da galeria. Vamos lá, gente. Vamos lá. A enquete tá lá, hein? A enquete tá lá. A enquete tá lá. Vai lá no Tom Aventura, tem comunidade. Você clica, tem lá a enquete. Clica lá em quantas compostas você acha que tem o açude de Banabuiú. José Ayrton. Bom dia, aventureiro. Se colocasse umas grades de segurança nesse lugar onde foi feito o calçamento, ficaria mais seguro. E mais bonito. Também acho. Mas se você percebeu, aventureiro, embaixo, aí no vídeo inicial, embaixo tem aquela grade, foi feita uma grade mais embaixo, no corrimão do açude. Beleza? No corrimão do açude. Então foi feita a grade ali embaixo. Isso aí foi feito depois ali para cima. Eles queriam fazer, eles estavam com um projeto para fazer ali um mirante. Bonito. Né? Mas aí acabou que não, e acho que a prefeitura foi quem organizou esse calçamento aí. Antônio Sorleudo, o açude tem seis comportas, fora as duas submersas das válvulas. Véu de noiva. Eu estou perguntando quantas comportas tem no geral o açude Banabuiú. Aí está com vocês, né? Pois é, meu Deus, deu umas chuvinhas aí, viu? A gente estava falando aqui, mas deu uma chuvazinha. Choveu, por exemplo, cedo, né? Orando 7 horas, já tinha sido registrada lá na Fazenda Lacraia, em Morada Nova. 28,4 milímetros. Foi. Em Alto Santo, 15,8 milímetros. Nova Floresta, em Jaguaribe,
14,4 milímetros. Tudo isso foi chuva. E fora muitos lugares. Guanabuiú choveu também, Amendoeiro. Pode até não ser registrado, mas choveu. É, eu ainda não olhei em que nós estamos. Se o açude subiu, se o açude desceu. Não sei de nada, não. E o rapaz encostou ali, eu acho que ele quer pegar o passageiro lá dentro. Acaba com sai da canoa, cai na moto. Ai, não, ele vai lavar. Vamos economizar. É só de boa, meu amendoeiro. Se você assistiu até agora, deixa seu like. Compartilha com seus amigos. É nóis. É show. Vamos curtir as imagens. Vamos ver aqui o nosso amigo aqui, Micharia. Micharia fica só esperando os passageiros, né, Micharia? É, mas tá chegando, eu tô vendo aí, ó. É, vem dois barcos agora. Aqui é o nosso amigo. Pepeu esperando. A esposa, você já perdeu um passageiro. Olha, gente, manda embora todo mundo, moço. Vamos pra casa, rapaz. Deixa que eu levo as mulheres de vocês pra casa. E... tamo aqui. É... vamos economizar, vamos economizar. Eu vou trazer a minha também e colocar aí, ó. Já estão chegando agora? Aí tem os três barcos chegando agora ao mesmo tempo. É, vamos esperar chegar, vamos esperar chegar. Vou mostrar para você, o vídeo vai ficar grande aqui, mas é um barco, quero nem saber, vamos ver chegando aqui os passageiros. Pro outro lado, pro outro lado. Ele quer encostar é aqui. Chegando a turma aqui toda que tá vindo de viagem, é um bocado de gente, viu, velho? É criança, é mulher, é menino, é véi, todo mundo cheio de dinheiro. Aí, não vou falar que a gente viu pra aquela região. Vou dar uma paradinha, que tem muita gente que às vezes não gosta de ser filmado, então vamos dar uma paradinha. Turma chegando, a turma chegando. Deixa eu ver aqui. Ah, melhorou. Turma toda aqui. Tá chegando outro barco ali, ó. Vamos ver se a menina é forte e pula lá na terra. Pula na terra. Epa! Não, por quê? Eu não tô gravando você, não. Não. Dá licença. É aí, tá chegando ali. Tá chegando outro ali, ó. Mas onde é que você aprendeu essa educação toda? Ele quebra o celular dele. Porque eu já quebrei o mesmo. Uai, o que é que eu tenho a ver com isso? Oh, meu Deus do céu. É, sou bravo, tá vendo? Não, tô pedindo pra quebrar meu celular, porque tava filmando aqui. Onde é que ela vem? Cara? Educação doida. Isso é o Brasil, é o Brasil. Aí lá chegando mais um ali, ó. E é isso aí, aventureiro. Chegou mais um outro barco ali. Mas tem um outro barco ainda vindo lá em cima. Tem uma gaça aqui, ó. Aqui ele já vem mais. Esse vem mais lotado. Mas é isso aí. Nossa Senhora Aparecida, São Francisco, e é show. Aventureiro, como de praxe, vamos lá olhar o nível, né? Porque eu não vi o Cláudio aqui, não sei. Como é que tá? Então, vamos descendo. Essa parte aqui é só mesmo para vocês cogitar. Tá chegando mais um barco ali.
E o resto das réguas vem até aqui em cima. Essa aqui deve ser a 135. Que o açude vai ser a 134. Não, mas 34 para chegar nas comportas. Não, vai muito mais. Chegando mais um barco lá. Chegando mais um barco com passageiros. Nós vamos aqui aproveitar logo. Já vamos levar essa vara aqui, porque eu sei que vai precisar lá para tirar o passinho da frente. Ele já veio aqui hoje. Levar aqui, porque vai tentar abrir lá, senão a gente não vê, né? Mas vamos dar uma olhada aqui. A gente sempre tem uma ideiazinha quando a gente chega aqui. Né, aventureiro? Eu acho que não mudou nada não, viu? Mesmo jeito, ó. Tá molhadinho aqui. O Cláudio já teve aqui, ó. Mas esse molhadinho aí pode ter sido da chuva, né? Opa, a Maria. Se ela dobrou aqui agora, rapaz, quase cai lá embaixo. É, não tá dando pra ver não, mas nós vamos fazer um trabalho aqui. Mas ele já veio. Vamos lá. Vou parar aqui, depois a gente vê. Aventureiro, eu vou tentar aqui. Ver se a gente consegue. Ó, se eu tiver renda ali, que eu não sei. Talvez dê certo, dê pra ver. E é isso aí, aventureiro. Mas eu vou ser sincero com vocês. Eu sou meio ruim da vista de longe, mesmo com o óculos. O Praci tá batendo ali, tá dando um brilho no sol. Eu não consigo. O certo mesmo era eu entrar aqui e ir ali, mas aí é 1 metro de profundidade, aventureiro. Olha aí. Tá quase cobrindo. Não. Mas parece que tá do mesmo jeito. 58. Chegando em casa, eu vou tentar puxar essas imagens. Vou ver se eu consigo mostrar direitinho. Mas eu acho que tá do mesmo jeito, né? Mas mesmo assim eu ainda vou de novo. É porque aqui é claro, a gente não vê nada. Aventureiro, não deixa você ver nada. Mas eu acho que aqui agora vai dar pra gente ver. Tom Aventuras, família sob rodas. I don't know why all is gone.